Então, pessoal, vim mostrar para vocês como é que estamos. Ali eu já dei mais uma pintadinha o que eu pude, né? Então, fiz todos os arremates que dizem, né? Os acabamentos, deixei tudo certinho. A mesinha já pintei, só falta a beiradinha aqui. Falta pintar essa beiradinha aqui, então, de rosa. Aqui eu tô rejuntando, ó, gente. Mas falta dar uma limpadinha ainda. A estantezinha branca eu pintei mais uma vez. Ó, agora ficou bem branquinha, tá? Aquele móvel lá eu pintei de rosa. Minha gatinha passando, ó. Lá embaixo, como vocês podem ver, agora dá pra ver bem que tá comidinho de cupim. Ele tem mais uns defeitinhos em cima, tá? Deixa eu só botar minha estante mais pra cá. Olha, pessoal, que ficou bonitinho. Falta uma gaveta ainda, que essa gaveta, essa primeira gaveta, ela tá com o fundo bem podrinho, daí eu vou pedir pro meu pai refazer, tá? Aqui em cima também tem uns podrinhos, ó. Mas as gavetas estão bem boas e elas são bem funcionais, bem grandes, então vai dar pra guardar bastante coisa dentro. Então, por um tempo, acho que dá pra tá usando esse móvel ainda, né? E ele tem uma superfície grande, eu vou ver se coloco o biscuit pra secar em cima dele, tá? Então, aí a parede que vocês já tinham visto, que eu tinha dado duas de mão, estantezinha. É, a minha mesa que tá quase finalizada. E essa cadeira aqui, eu vou ver se começo a pintar ela agora. Eu vou botar um forro rosa nela, que eu tenho ali um tecidinho. E vou pintar ela de rosa também, que nem esse rosa, que nem aquele rosa, que é a mesma latinha de tinta que eu tenho, tá? Então, a princípio é isso. Eu quero ver se começo a colocar minhas caixinhas, aquelas caixinhas que eu já mostrei aqui no canal, de caixinhas que a gente pega, caixotes de frutas, né? Eu tenho dois, eu tenho um pintado num tom parecido com esse verde da parede, que é um verde piscina. Esse daí é o camaleão da Suvinil. Mas o que eu pintei é tipo um verde piscina e tem uma rosa. Então eu vou botar essas duas caixinhas aqui. Eu tenho meu muralzinho também que eu vou colocar ali de fotos, tá? Então possivelmente no próximo vídeo eu já vou estar instalada aqui, tá? Tem que passar o fio da internet ainda, mas a princípio é isso. Esses espelhozinhos aí que eu tenho das tomadas, eu quero ver se eu faço um videozinho só pra mostrar pra vocês. Eu vou revestir eles com tecido, tipo uma decupagem, né? Então eu quero mostrar pra vocês. Aqui tá uma bagunça aqui em cima de tinta, lixadeira, martelo, prego, né? Lá adiante tá uma sujeira, uma bagunça, né? Que o meu ateliê mesmo tá super, super sujo e bagunçado por causa dessa obra aqui, né, pessoal? Por causa dessa função aqui nesse quartinho, que até então era a minha sala, né? Que daí eu dividi em dois para fazer o ateliê, para fazer uma ampliação do meu ateliê. Mas então, quando eu terminar essa pecinha aqui, eu vou fazer um tour com tudo, tá? Um tour desse quartinho, um tour do resto que tá sujo e bagunçado. Então vocês vão ver tudo como é que tá aqui em casa. É um ambiente bem grande, mas bem humilde assim, bem simples, que é o que eu posso tá bancando, né, gente? A gente tem que ser realista com a grana que a gente tem, né? Mas enfim, tá ficando tudo bem, bem bacana. Eu não tenho frustração nenhuma de não ter grana, sabe? Nesse caso, pra mim, a grana não faz muita diferença, porque eu curto fazer as coisas, eu curto fazer esse tipo de serviço, de trabalho, né? De reforma, mas tá cansativo. Eu tô louca que acabe logo, que eu tô bem cansada já, certo? Eu tô louca pra limpar minhas coisas, tá começando a botar no lugar, o lugar que vai ficar, que vai ser permanente, né? Então eu tô cansada dessa coisa, dessa desordem, dessa bagunça. Mas enfim, esperamos que no próximo vídeo esteja tudo já finalizado e rumo à organização, né, pessoal? Então, aqui a cadeirinha que eu vou estar pintando de rosinha, tá? Então é isso. Quem gostou do videozinho, esse foi um vídeo bem curtinho, só para atualizar vocês. Então, quem gostou do vídeo, dá um curtir, se inscreva no canal e, se quiser para me ajudar, compartilha, certo, pessoal? Beijinho e até o próximo vlog ou vídeo de passo a passo ou qualquer vídeo do canal, tá bom? Beijinho, obrigado pela companhia de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!